Então, vamos começar falando o que é o bruxismo. O bruxismo é um distúrbio do movimento que gera um apertamento ou ranger dos dentes. Mas o que gera esse descontrole que a pessoa começa a apertar ou ranger? Bom, vamos lá. Tudo começa devido a uma inflamação subclínica. O que é isso? Inflamação subclínica. Nosso corpo, devido ao estilo de vida frenético que nós temos na sociedade atual, está inflamado. Mas não é uma coisa assim que apareça. No momento você não está com a pressão alta, não está com diabetes, mas você está inflamado. Devido à quantidade de lactose, glúten, estresse, tudo são fatores que alteram o nosso corpo e geram uma inflamação. Então, o que tem a ver essa inflamação? Essa inflamação vai alterar as células do nosso intestino. Já ouviram falar que o intestino é o nosso segundo cérebro, né? Pois bem, o intestino, as células, devido à inflamação, o que acontece com ele? As células que estavam ali juntinhas, elas se separam, ocasionando um aumento da permeabilidade. O intestino, que era uma peneirinha toda fechadinha, agora abriu os seus espaços e substâncias que não eram para passar, passam. Como, por exemplo, metais pesados, alumínio, chumbo, mercúrio, entre outros. E aí, esses metais caem na nossa corrente sanguínea e vão parar lá no cérebro. Então, esses metais pesados caindo na corrente sanguínea vão parar no cérebro e no cérebro vão desencadear o aumento de uma substância chamada monoaminooxidase. É um nome complexo, mas, em resumo, é um radical livre. E o que o aumento da aminooxidase vai fazer? Ela vai diminuir neurotransmissores muito importantes, como dopamina e serotonina. E o que esses neurotransmissores têm a ver com o bruxismo? Vou te explicar agora. Então vamos lá, vamos continuar. A diminuição da dopamina vai ocasionar o quê? Uma diminuição do controle motor, ou seja, ranger, apertar, porque é o controle do nosso movimento. E a queda do neurotransmissor chamado serotonina vai desencadear um descontrole das emoções, porque é a serotonina que controla as nossas emoções. Então, se a gente tá com bruxismo, normalmente nós estamos irritados, choramos com facilidade, temos dificuldade para pegar no sono, para manter um sono. Então, todos esses neurotransmissores estão influenciando na nossa vida e o bruxismo é ali a ponta do iceberg, porque tem muitas coisas relacionadas, mas de forma geral, a principal causa do bruxismo é esse desequilíbrio nos nossos neurotransmissores. Quero abrir um parênteses aqui para te explicar o que são neurotransmissores, que é bem importante para você entender o bruxismo. Neurotransmissores são as substâncias que fazem a comunicação entre uma célula e outra do cérebro. As células do cérebro, elas não são encostadinhas uma na outra. Existe um espaço entre uma e outra, chamado fenda sináptica. E como então elas se comunicam? Através
dos neurotransmissores, que como eu citei antes, dopamina, serotonina, mas existem muitos outros. É que agora nós estamos falando do bruxismo, então eu estou citando apenas esses dois. Então, só para esclarecer esse pequeno trecho para ficar mais fácil de você entender. E lembrando que sem essas substâncias, sem os neurotransmissores, não há um controle do cérebro, não há uma harmonia ali de todas as nossas funções. Então, essas substâncias são de extrema importância para o bom funcionamento do nosso organismo.